E aí, gente, hoje eu vim aqui, né? Eu sei, eu não tô no meu cenário habitual, mas eu vou falar um pouco sobre o filme The Farm que eu vi hoje, que é de 2018, bem bizarro, completamente bizarro. Esse filme, ele retrata bem o que eu já vi bastante teorias e principalmente no veganismo e vegetarianismo, esse tipo de coisa, de pensar nos animais no lugar dos humanos, nas fazendas, coisas assim. Por isso que o nome é The Farm, né? E então, acontece que esse filme retrata isso de uma maneira um pouco sádica, digamos assim. Começa com um baita clichê, que eu até achei que era uma saque da Serra Elétrica, e vai desenvolvendo, e eles estão um casal viajando e coisa e tal, e começam a parar em lugares bem bizarros, bem estranhos, e tu já vai desconfiando, porque a sinopse já entrega tudo. E daí eles param num restaurante, tá, comem, mas tu já fica um pouco assim, ressabiado com aquele restaurante, achando bem estranho. E vai continuando o filme até que do nada eles dormem numa pensão e acordam numa jaula completamente nus. E daí começam a descobrir que os donos da fazenda usam máscara de animais, não falam e matam seres humanos, transformam eles em animais botando numa jaula e tratam que nem bicho e matam. E o mais bizarro que eu achei, eles inseminam as mulheres para que elas tenham filhos e deem leite. E o restaurante não é coincidência, porque eles usam as carnes que eles pegam dali e o leite e tudo, todo o resto no restaurante. É muito bizarro, é um filme muito brutal também. Tem uma cena que nasce um nenê de uma mulher e, óbvio, né? E eles matam ali no momento, assim, jogam no chão a criança. Muito bizarro, sabe? Muito. E os outros humanos que estão lá não falam, eles meio que já se conformaram que viraram animais e só esse casal que é novo que fala. Então, é um filme de 80 minutos, assim, que passa todo o tempo tu um pouco assim, com. Assim, se sentindo muito apreensiva, muito nervosa, achando que vai acontecer alguma coisa, o que que vai acontecer depois, o que que vai acontecer. E acaba que nunca acontece nada que tu não espere, até que a mulher foge. Então ela começa a fugir e do nada o namorado dela acha ela, não sei como. Só que ele tá muito fragilizado, então acontece tantas, mas tantas coisas assim horríveis, horríveis mesmo. Que tu fica assim muito angustiado. E também o que eu vi muita reclamação é que esse filme quase não tem diálogos. É praticamente o casal falando sozinho e um outro cara muito estranho também falando. E estavam reclamando disso, mas na verdade, isso, para quem não sabe, é uma estratégia para quando tem esses filmes perturbadores ficarem mais perturbadores. Porque é como se tu estivesse falando ali com uma pessoa e a pessoa te ignorando. Então, imagina um filme te ignorando, ignorando o telespectador. Então, é bem tenso, gente. Bem tenso. É um filme bem bizarro. Mas, até assim, se tu tem uma mente sádica, vale a pena olhar. Porque eu fiquei um pouco perturbada. Mas não é mais do que outros filmes que eu já vi piores. Não é mais que o Centopeia Humana, eu acho. Mas, enfim. É um filme, assim, bem esquisito. Que. Eu fiquei chocada quando eu vi que ele é de 2018, porque faz tempo que não fazem filmes assim. E começa com um clichê, mas termina bem esquisito, assim, com uma coisa inesperada. Que eu não vou contar todo o filme, né? Mas digamos assim que vale a pena ver. Não é um filme tão ruim assim. É mais uma, tipo, uma lição de vida. É isso aí sobre o The Farm.